de quem é a sua vida? A minha vida é de Deus. Ou de quem é a sua vida? A minha vida é de Deus. Ou de quem é? Ou de quem é? Ou de quem é? De quem é? De quem é? Ou de quem é? Ou de quem é? Ou de quem é? De quem é? De quem é? Ou de quem é a tua família? Minha família é de Deus. Ou de quem é a tua família? Minha família é de Deus. Ou de quem é? Ou de quem é? Ou de quem é? De quem é? De quem é? Ou de quem é? Ou de quem é?